vocês. Então, essa vocês cantem comigo aí, meu. Em Uberlândia, cantando
músicas do Legião e tal, e me chamou pra fazer algumas músicas, né? E ele ficou sabendo que eu gostava pra caramba do Legião, e eu fui lá e cantei, não é metal, mas foi muito bacana aquele cara, cara, é uma fera, assim. Oi? Parece que essa música não dá, né? Só se tiver um teleprompter, assim. Só se tiver como ler ali. Possível agora. Ah, ele perguntou, ele falou a respeito do trabalho que a gente faz, é mais valorizado lá na gringa do que aqui, né? É isso que eu tô, né? Se me incomoda. Me incomoda um pouco, assim, tipo, a gente vive aqui, né? Cresceu aqui, mostra o trabalho dentro do Brasil também, mostra pro Brasil que a gente leva a bandeira do Brasil lá pra fora, tal, que tem uma importância, mas a gente tem muitos fãs aqui. Todos os shows aqui no Rio de Janeiro, por exemplo, são bem cheios. E quando a gente passa aqui no Brasil, tem um bom público. Não é, como eu te falei, não é de repente o NX0, entendeu? Que vai tocar no interior, sei lá, igual qualquer cidade do interior, bota 5 mil nele. Não, a gente tem um público de 1.000, 2.000 pessoas no interior, claro que nas capitais é o contrário até. Nas capitais, por exemplo, o Angra, mano, retrasado. Desculpa, não é atrasado não. A turnê do Take of Shadows, a gente fez um show. Eu lembro de só pegando o que você falou, porque lembrando que a gente fez um show no. Acho que no Peixe Carvalho, e na semana anterior, uma coisa assim, tinha sido um show da Pitt. E a Pitt, todo sabe, pô, puta menina famosa, tá sempre na televisão, tem isso na rádio direto, né? Tudo. E o show da Pitt tinha acho que 900 pessoas. E do ano já tava com 6 mil pessoas, entendeu? Então, eu lembro que foi o próprio nome do Peixe Carvalho que. Chamou a gente, né? A gente tava no camarim, ele chegou lá e entregou uma rosa pra galera, um vaso de rosa, né? Parabéns, mano, nossa, essa sua casa cheia, tava, a gente teve aqui, não teve esse público. Então, acontece muito isso, né, também. O Angra, o banda de metal, é um público mais selecionado, mas é um público fiel, né? Não só o Angra, mas o público de metal em geral, é um público bem fiel. Vídeo aí essas bandas que vêm pra cá, que, por exemplo, você vê o Queensrÿche, quando veio pro Brasil, tava cheio de alguns publicados em São Paulo. Queensrÿche é uma banda antiga dos anos 80 de metal, mas que na Europa já viu. Tocava, sei lá, pra 200 pessoas, 300. E aqui em São Paulo eles tocaram pra 5 mil. Né? Então, tipo, acontece muito isso. Aqui no Brasil, as bandas. Tem muita banda vindo agora, porque já não faz mais sucesso lá na Europa, nos Estados Unidos, tá vindo no Brasil, que aqui ainda a galera ainda participa, né? Mas a gente poderia ser, com certeza, mais bem recebido, não pelo público, a gente tem o público, mas pela mídia, assim, entendeu? Podia ser menos taxado de rico, podia ser menos. As pessoas podiam encarar o heavy metal como uma música, um estilo de música, né? Junto com outros estilos de música, e não só como um bando de maluco que só grita. Os caras acham que a gente usa droga pra caramba e tal, a gente nem na banda não tem nem cara que fuma cigarro, pra ter uma noção. E no show do homem não tem briga, não tem. Consumo de droga, deve ter alguma coisa, mas não tem como tem show de pagode, sei lá, por exemplo, show de axé, você vê um monte de pancadaria, droga pra caramba, bebida, tá? Então as pessoas têm uma visão um pouco errada assim, de droga. A pessoa que eu digo fora do metal, né? Os leigos, né? As grandes mídias, sabe? Você sabe o que é o Astro 2? Você sabe o quê? Um astrólogo montado no cavalo. Um astrólogo montado no cavalo? Você não. Eu trabalhava aí, ele perguntou o que eu acho da versão desenmarche que o Calcinha Preta fez, né? Eles fizeram uma versão meio acústica, assim. Se fosse uma versãozinha mais, tipo, triangulinho, né? Tipo, não, ia ficar meio esquisito. Mas como foi uma versão meio. Me lembrou um pouco até o. O Leonardo, tá vivo. Me lembrou até o Leonardo cantando um pouco, assim. Mas eu não achei ruim, não, achei legal. Assim. Eu achei podre, entendeu? Porque quando me falaram, eu falei, puta, deve ser podre. Aí eu ouvi e achei bom. Achei dentro do padrão, assim, de qualidade. Caraca. É pouco.
É verdade. É verdade. Detalhe, mano. Sabe qual foi o meu último CD que eu comprei? Faz tempo, eu comprei CD. Agora eu só baixo. Se você baixar, eu só baixo. Mentira. No final, faz um mês, mais ou menos. Dois meses. Zeca Pagodinho, pô. O bichinho lá. O Zeca, aquele acústico da MTV, meu, com orquestra. É porra. É verdade, é legal mesmo. Mas você tem que ouvir várias coisas pra estar sempre buscando aprender um pouco mais com o que é bom. Dentro do samba, do pagode, você fala junto, tá bom. Não tem como te falar, o cara é tosco. As letras são inteligentes pra caramba, tem várias coisas engraçadas e tal. Agora, eu não gosto muito do plano do pagode que fica só, tipo, eu te amo, tu, você me ama, a minha cama. Pô, é foda, eu fico o disco inteiro falando disso. É meio tosco. Mas quando tem umas letras inteligentes assim, tipo, o Zeca, que eu falei, é legal. É sério mesmo, pesquisa aí, vai lá tipo, no Google, baixem as letras lá do. Não, é engraçado. Cara, é foda. É. Bezerra também, ó, puta gênio, outro. Martinho da Vila também, acho foda. Cara, muito bom. Então tem alguns personagens do samba que, na verdade, não são mais real, são mais realizados. Que é legal, entendeu? Bacana de forró. Eu também já ouvi algumas coisas mais antigas, assim, né? Os artistas mais antigos, tá? Dominguinhos, sei lá. Os caras que tem outra pegada. Fala mansa, assim, já não é muito minha onda. Eu já acho muito. Eu já acho muito. Eu te amo. Você me.